A faixa de Gaza recebeu um segundo comboio de 17 caminhões transportando ajuda humanitária neste domingo. Israel mantém o enclave palestino sitiado sem água, comida, combustível e eletricidade. Já são mais de 2 semanas de guerra declarada ao grupo islâmico Hamas, que lançou uma série de ataques contra o território israelense em 7 de outubro. No comboio estavam 6 caminhões-tanque, que transportavam combustível para geradores de eletricidade hospitalar. De acordo com a ONU, seriam necessários pelo menos 100 caminhões por dia para atender às necessidades de todos os habitantes do território. No sábado, uma primeira caravana entrou pela passagem de Rafa, na fronteira com o Egito. Enquanto isso, o exército israelense intensificou seus bombardeios ao enclave. Os ataques aéreos lançados arrasaram bairros inteiros em Gaza. A cidade de Rafa, perto da fronteira com o Egito, no sul, foi um dos alvos. 10 casas foram destruídas. Eles se sentiam seguros. Havia crianças de 2, 5 e 3 anos. Eram combatentes? Se estão à procura de combatentes, estão nas fronteiras, não nas zonas seguras. A comunidade internacional teme que a guerra se agrave e se espalhe para outros países do Oriente Médio. Hoje a região é como um barril de pólvora. Qualquer erro de cálculo na continuação deste belicismo, genocídio, massacre e deslocamento forçado dos moradores de Gaza e da Cisjordânia poderia ter graves consequências. Amargas e de longo alcance na região, que também poderiam ir contra os interesses dos beligerantes na região. Dentro de Gaza, mais de 4.600 pessoas, a maioria civis, foram mortas nos incessantes bombardeios israelenses, de acordo com a última contagem do Ministério da Saúde do Hamas, que controla o território palestino desde 2007. Autoridades israelenses relataram mais de 1.400 mortos no país desde 7 de outubro, a maioria também civis, alvos de milicianos do Hamas no dia em que lançaram um ataque a partir da faixa de Gaza.